a gente fala de bons negócios aqui que você acompanha e os realiza pelo Canal do Boi. Na próxima sexta-feira temos mais um grande evento, um grande leilão por aqui. Eu estou falando do leilão virtual Delta Gen, ele que é da Parma Agropecuária e também da Fazenda Três Barras e Convidados, que vai trazer para você uma grande oferta, vai trazer para você 500 animais selecionados, frutos de cruzamento, olha, uma oferta totalmente imperdível para o produtor rural. Leilão que começa às 13 horas nesta próxima sexta-feira. E para falar a respeito deste assunto, nós recebemos aqui em nossos estúdios o Rodrigo Martins, da Parma Agropecuária, que fala a respeito desse grande evento. Rodrigo, um prazer conversar contigo, ainda mais para falar de coisa boa, falar de um leilão com uma oferta tão especial como essa. O que, que nós vamos ter à disposição nesta sexta-feira para o pecuarista brasileiro? Boa tarde. Boa tarde. Então, o leilão na sexta-feira, ele vai, é um leilão virtual e vai ter, vão ter 60 touros SEIP avaliados, novilhas precoce e super precoce, vacas prenhes, vão ter bezerras e bezerros, cruzamento industrial e Nelore. Então, vai ter uma oferta aí para todo mundo aí que participar. Pega diversas categorias. Sim. Você selecionou alguns lotes, né? Pelo menos dois ou três lotes aqui para mostrar no Mais Pecuária. Eu gostaria que você falasse um pouco dessa seleção, do trabalho que vocês fazem, por exemplo, na Parma Agropecuária, em relação à seleção para chegar a produtos como esse que nós vamos ter na próxima sexta. Sim, o trabalho que a gente faz é em cima de uma base de plantel Nelore. Então a gente está sempre atrás de um Nelore funcional, um Nelore para produção. É carne, é gancho, é carcaça, é precocidade. Então, são índices econômicos que a gente sempre está atrás aí para poder almejar um produto igual vocês estão vendo aí hoje, agora na tela aí. Ah, nós estamos vendo aqui um lote, né, de novilhas, né, que foram selecionadas para esse leilão. São bezerros. Bezerros. Como é que foi a apartação desses animais, disposição deles para a disposição nesse evento? Olha, esses bezerros aí, eu diria que isso aí é a foto da Parme hoje. Olha a qualidade desses bezerros aí, e é um trabalho de longa data. E por que eu falo que é 100% Parme? Porque são filhos de touro Parme e as matrizes são Parme também. Então não são só os bezerros que são crioulos, mas as mães e os pais também são crioulos. Tá aí uma bezerrada aí, ó, com mais de 260 quilos. E filho de touros Parme e vacas Parme. Então aí dá para ter uma ideia do que vai se encontrar no leilão. O comprador que for atrás de touro lá vai produzir essa bezerrada, o que for atrás das matrizes também vai produzir, e o invernista que quer um bezerro de qualidade está aí, ó. Um produto aí da parte de cima da prateleira aí, ó. Eles estão bem alinhados, né? A seleção daqueles bezerros que passaram, eles são da mesma era, mesma idade, como é que é isso, Rodrigo? Sim, é uma bezerrada toda de desmama, tá? No caso agora, esses bezerros aí são cruzamento industrial, estão com mais de 315 quilos também. Então é isso aí, a gente chegou num produto desse, com certeza, através da base genética Nelore, para depois, através da heterose, chegar num produto desse aí, com o meio sangue Angus aí. Isso, Rodrigo, que você colocou é bem interessante. A Parma, então, desenvolve um trabalho, né? É um trabalho desenvolvido já há bastante tempo, há muitos anos, no desenvolvimento dessa base da raça Nelore. E aí coloca essa raça Angus. Já vinha conseguindo heterose com alinhamento da raça Nelore mesmo, conseguindo bons resultados, e aí coloca o Angus em cima e consegue o resultado naqueles bezerros que a gente acabou de mostrar. O pessoal está mostrando cada um dos lotes, né? Mas a gente só comentando, então, do produto de cruzamento. Coloca a raça Angus e consegue aquele meio sangue. Sim, a gente... nós fizemos primeiro o dever de casa, que é conseguir uma base genética Nelore, com a qualidade e através do melhoramento genético, sempre nós estamos melhorando isso aí. E logo após isso aí, nós começamos o trabalho com cruzamento industrial para, através da heterose, conseguir potencializar esse ganho. E aí está aí a amostra desses animais que na fazenda aliada a manejo e sanidade, isso aí vai tirar pelo menos de 8 a 10 meses dentro do ciclo, dentro de uma fazenda.
Então seriam uns animais aí precoces e que tira praticamente a recria do ciclo. E o produtor rural, o pecuarista que fizer a aquisição de lotes como esse que a gente está na tela, como você falou, ganha ali um tempo muito, muito valioso. Esse lote especificamente, qual que é a média de peso dele, Rodrigo? Se eu não me engano, esses aí estão com 316 quilos. Tá? Serão 150 animais angus e 150 animais nelores, machos. Tá? Então, tem oferta para todo o público aí. Além dos touros, que vale ressaltar, e das matrizes. Tá? Acho que a gente não tem a imagem dos touros das matrizes. Em relação aos reprodutores, que reprodutores que vão ser colocados à disposição rapidamente? Reprodutores em termos de era, peso, como que foi selecionado esses animais e quantos touros teremos à disposição? Serão 60 touros, todos eles avaliados, através do programa Delta Gen, tá? Todos eles SAPE. Então serão touros tanto da Parme como da Fazenda Três Barras e do convidado especial Agropecuária Maragogipe. Tá? E além disso, as vacas, tem vacas inseminadas, com preenche confirmada, e bezerras também, que já tem todas as informações dentro do programa. Então elas podem ser linkadas, se algum parceiro quiser adquirir elas, já está linkada dentro do programa. Um grande grau de seleção. Rodrigo, obrigado pela participação. Nós vamos ter essa semana para conversar a respeito desse grande evento. Está na tela, leilão virtual Delta Gen Parme Agropecuária, na sexta-feira, às 13 horas, no horário de Brasília. É claro que aqui pelo Canal do Boi. Rodrigo, obrigado pela participação aqui no Mais Pecuária. Eu que agradeço. Muito obrigado.